Sábado, 4 de maio de 2024. Olha o camelódromo aqui, ó. Camelódromo em São Luís do Maranhão, Avenida Magalhães de Almeida. Olha os óculos aqui, ó. Óculos de grau e óculos escuro pra mostrar. O trânsito aqui tá parado, viu, gente? Faz horas que o trânsito tá assim, tá confuso. São 11 horas mais 54 minutos. 11h54. Uma panorâmica aqui mostrando para os nossos amigos seguidores que aqui nessa região do Mercado Central, pelo menos no sentido de quem vai aqui para o Mercado Central, o trânsito está parado faz horas. Não sei se tem algum acidente lá na frente, né? Mas o trânsito está lento, lento, parado. Vou atravessar aqui correndo, mostrando aqui para a turma boa. Alguma coisa aconteceu lá na frente, lá após o Bradesco. Lá onde tem aquele ônibus amarelo, lá na frente ali, né? Que já lá já é o Mercado Central. Eu tava ali no camelódromo. Olha o sol aí, ó, rachando hoje. 11 horas, mais 54 minutos. @BialMendes nas redes sociais.